Oi, tudo bom? Meu nome é Thaís e eu sou secretária da Comissão de Relações Internacionais da Escola de Comunicações e Artes da USP, também conhecida como a CRINT da ECA. Nós estamos fazendo uma série de vídeos para falar sobre as possibilidades de intercâmbio para a comunidade ECANA. E no vídeo de hoje, a gente vai falar sobre as possibilidades de financiamento para quem quer estudar no exterior. Lembrando que esse vídeo é principalmente para quem é aluno de graduação. Os alunos de pós têm que procurar outras possibilidades de financiamento, como a CAPES ou a FAPESP, por exemplo. Caso seja aluno de graduação, os pré-requisitos mínimos para você poder se candidatar aos editais de bolsa são ter concluído 4 semestres do seu curso, 40% dos créditos, que você tenha uma média normalizada por turma mínima de 5 e que você tenha sido selecionado para fazer intercâmbio em algum edital de intercâmbio ou da ECA ou da OCAN. Em linhas gerais, na USP existem 3 formas de conseguir bolsa. Existe a bolsa Mérito, a bolsa do Santander e a bolsa de Empreendedorismo. Além das bolsas da USP, você também pode tentar recorrer a bolsas de algumas fundações, como o Campus França ou a Fulbright, e além disso você pode tentar recorrer a consulados e, eventualmente, às próprias instituições estrangeiras, que de vez em quando dão bolsas para estrangeiros. É preciso pesquisar bastante. Como eu disse, a USP oferece bolsas para alunos de graduação que tenham sido selecionados em editais internos de vagas de intercâmbio. As bolsas Mérito e a bolsa Santander, elas são oferecidas pela AUCANE, a Agência USP de Cooperação Acadêmica Nacional e Internacional, e são destinadas a alunos que vão para o exterior para cursarem disciplinas. Já a Bolsa de Empreendedorismo é ofertada pela AUSPIN, a Agência USP de Inovação, e ela é destinada para aqueles alunos que queiram ir para o exterior para cursarem um período de estágio. Eles não necessariamente precisam ir para instituições de ensino, eles podem ir para museus, para produtoras, para lugares diversos que tenham a ver com suas áreas de estudos e que tenham aceitado esses alunos, que tenham dado uma carta de aceite para que eles cursem um período no exterior. Todos os editais, tanto da AUCANE quanto da USPIN, são publicados no sistema Mundus, que é um dos sistemas da USP. Para acessar os editais, não é necessário se logar, você pode acessar a área pública do sistema. Só que é muito importante sempre ter em mente que os editais de bolsa eles não pretendem te sustentar no exterior, eles são um auxílio. Nenhuma bolsa nos dias de hoje vai conseguir bancar os seus estudos por 6 meses ou por 1 ano que seja. Você precisa ter uma reserva financeira e um planejamento financeiro prévio para poder se candidatar sem medo e para poder aproveitar bem a sua experiência no exterior. Os cursos para estudar no exterior variam muito dependendo da cidade para qual você vai, para o país para o qual você vai e do estilo de vida que você pretende ter. Tem alguns sites que dão umas dicas, que tem uma programação mais ou menos para que você consiga se organizar financeiramente. Você tem que pesquisar muito para se preparar para fazer um intercâmbio. Muitas instituições estrangeiras fornecem moradias estudantis para alunos de intercâmbio e muitas vezes essas moradias valem muito a pena porque são mais baratas do que morar na cidade. Tudo depende do tipo de moradia, do tipo de quarto, do serviço que é oferecido. Vale muito a pena pensar bem, porque às vezes também é conveniente dividir com algum colega seu que vai fazer intercâmbio ou procurar alguém que está em intercâmbio para dividir um espaço. Mais uma vez, tem que pesquisar bastante antes de tomar qualquer decisão. Quando você vai fazer intercâmbio, é muito importante fazer a contratação de um seguro-saúde. A USP não oferece seguro para os alunos e é muito, muito importante que você corra atrás disso, porque acidentes acontecem e a sua saúde tem que ser prioridade durante a sua mobilidade. Você não quer interromper o seu intercâmbio porque, sei lá, você quebrou a perna ou teve algum problema de saúde e teve que voltar para o Brasil. Então, corre atrás de um seguro. Procure as melhores opções e faz essa contratação, porque não é um gasto, é um investimento. Uma dica bem legal para você que está se preparando para fazer intercâmbio é dar uma olhada nos relatórios dos ex-intercambistas da ECA, da galera que era da ECA, fez intercâmbio e voltou. Quando os alunos voltam, eles têm que apresentar um relatório e nesse documento você vai encontrar várias informações muito importantes, como as impressões que esses alunos tiveram das instituições nas quais eles estudaram, a média de gastos que eles tiveram durante o período do intercâmbio, dicas, sugestões.
É muito legal porque você vai conseguir ter um embasamento de pessoas que estavam na mesma situação que você como estudantes de graduação. Então lá no site da CRINT, na nossa página, em mobilidade outgoing, tem um item lá, o link ECANOS no exterior. Basta clicar que você vai conseguir ver relatórios de pessoas que estavam estudando na ECA em 2012, 2013, foram para o exterior, voltaram e conseguiram se graduar e deu tudo certo. Então vale a pena ir lá atrás para conferir isso. Mais uma dica que eu acho que vale muito a pena, e que essa é novinha, uma novidade quentinha, é que no nosso site a gente deixou disponibilizado lá uma planilha de gastos que vai ajudar, é uma ferramenta para ajudar você a se organizar para o seu intercâmbio financeiramente. Então também, em mobilidade outgoing, como se candidatar, nossa planilha já está lá disponível para você fazer o download e começar a se programar, ter uma estimativa de gastos e não falir durante o seu intercâmbio. Isso é muito importante. Quando você estiver se programando financeiramente para fazer o seu intercâmbio, é muito importante ter em mente que os convênios que nós formalizamos não prevêem a realização de estágio no exterior. Então, quando você vai para o intercâmbio, você realmente tem que se programar financeiramente antes para não depender desse tipo de ferramenta. Muitas instituições têm escritórios especializados em ajudar os alunos a encontrarem pequenos trabalhos para fazerem durante o seu período de intercâmbio. Então, eventualmente, você como aluno estrangeiro pode arrumar um trabalho como garçonete ou um trabalho periódico cuidando de crianças. A única coisa que você tem que ter em mente é que a sua organização financeira tem que acontecer antes do seu intercâmbio. Você não pode contar com esse tipo de trabalho para se sustentar. Por enquanto é isso que você precisa saber sobre as bolsas. Se você tiver alguma dúvida, por favor, entre em contato com a gente. Na descrição estão todas as informações para você entrar em contato, para você seguir a gente nas nossas redes sociais. E é isso. Se você curtiu, compartilha com seus amigos e vamos levar a palavra do intercâmbio ECA fora.